Amigos, bom dia. Pessoal, tô aqui com essa Titan 150 ano 2004. Essa moto, pessoal, tá com barulho estranho no motor e vamos aqui tá ligando para vocês verem. Então a gente vai estar fazendo reparo aí. E você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Se você quer saber aí como resolver essa situação, a gente vai estar mostrando aí no canal, beleza? Coloca aí nos comentários o que você pode ser, o que pode ser, beleza? Vamos estar mostrando aí mais à tarde aí um pouquinho aí dessa mecânica aí, beleza? Valeu, obrigado pessoal.